Vim TV Notícias. Oferecimento. Pitstop Pneus. O seu revendedor autorizado Michelin. Olá, o Vim TV Notícias está começando. Vamos aos destaques da edição de hoje. Número de acidentes cai em Montes Claros se comparado com o mesmo período do ano passado. Nosso dicionário jurídico abre suas páginas para descomplicar mais um termo muito utilizado no vocabulário do direito. E você vai ver também. O reconhecimento da União Estável pode ser realizado pós-morte. E Montes Claros conta agora com a Rede de Soluções Sustentáveis para o Desenvolvimento do Norte de Minas. O VIN TV Notícias já começou. A gente começa essa edição falando sobre o balanço do número de acidentes registrados em 2017 em Montes Claros, que houve uma queda se comparado com o mesmo período do ano passado. A gente vai saber sobre essa redução na reportagem de Carlos Alberto Júnior e Paulo Rodrigues. Confira. Fernanda Moraes seguia para o trabalho em um mototáxi quando se acidentou. Eu estava em trabalhar e depois daquele semáforo do Sesc, na Avenida Sanitária, tem uma curva, antes da Receita Federal. E quando a gente saiu do semáforo, um ônibus da Contígio passou e derramou muito óleo na curva. E quando, quando chegamos com a moto, já não tinha como sair do óleo, porque tinha lavado a pista. E aí começou todo mundo que estava de moto a cair, porque óleo é derrapa demais e não tem como controlar. O acidente foi há quase um ano e, na época, Bombeiro Civil teve alguns ferimentos. Eu tive várias escoriações pelo corpo, é, desloquei o ombro e luxei o joelho. Quando eu preciso montar na moto, vem uma curva, eu já fico gelada, começa a suar. Se tiver um ônibus na frente, então. A boa notícia é que o número de acidentes com motocicletas diminuiu consideravelmente em 2017, segundo dados do SAMU. Uma redução de 6%. Graças a grandes trabalhos realizados. Muitas palestras, muitas blitz educativas. Hoje nós conseguimos reduzir, em Montes Claros, 6%. Em todo o norte de Minas, 1%. A gente pode pensar em termos de estatística, isso é muito pouco, mas para quem recebe a família de volta, o pai, a mãe, quem esteja na estrada, de volta ao solar, tem um grande valor. Isso para a gente também tem. São 6%, são 6% a mais de vida retornando à sua residência. Já no caso de acidentes com automóveis, a redução foi menor, 2%, mas já representa um grande avanço. O acidente envolvendo veículos, o carro, chega a ser menos, é, menos pessoas, desculpa, mais pessoas envolvidas, porque sempre um passageiro apenas ou cinco. Aí, em termos de acidentes de carro, houve uma redução de 1% em Montes Claros e aumentou 1% em todo o norte de Minas. Mas trabalhos estão sendo realizados e iremos sim diminuir. Infelizmente, no mês de janeiro tem um aumento devido ao período de férias. Mas trabalhos estão sendo realizados, vamos continuar realizando, esses números irão sim melhorar. Apesar da redução nas estatísticas, é comum se deparar com acidentes nas vias da cidade como este, flagrado pela patrulha Vim TV em outubro do ano passado. O mês com maior número de ocorrências é janeiro, o motivo, as férias escolares. Em 2016 foram 123 ocorrências, já em 2017, 645 só no primeiro mês do ano. Juntando o número de incidentes com carros, motos, atropelamentos e acidentes com bicicleta, foram 7.914 ocorrências em 2016 e, em 2017, 6.825, sem contar dezembro, que ainda não teve os dados divulgados. Um dos motivos da diminuição de acidentes é a parceria entre SAMU e MC Trans. O chefe de fiscalização de trânsito afirma que algumas ações contribuíram para os índices positivos. A gente entende que todas as ações feitas em conjunto, as instituições ligadas diretamente à segurança no trânsito, à prestação de socorro no trânsito, a gente entende que vem trazendo um, de forma positiva essa diminuição. A MC Trans, no último ano, em parceria com o SAMU, com o Corpo de Bombeiros, com a Polícia Militar, vem ministrando cursos de capacitação para os motociclistas na cidade, melhorando a, a sinalização viária e fazendo várias campanhas educativas para que o condutor de motocicleta ele tenha essa consciência de que o trânsito em Montes Claros é um trânsito intenso e que ele tem que se comportar de forma adequada para evitar acidentes. Segundo ele, a tendência é melhorar ainda mais os números. A MC Trans já está com um planejamento para 2018 agora. Nós vamos estar intensificando esses trabalhos. A gente continua contando com a parceria do, dos órgãos competentes aqui da cidade para que a gente venha diminuir ainda mais. O nosso sonho é ver zero de acidente na cidade. A gente sabe que é difícil, mas nós vamos trabalhar incansavelmente para que isso possa acontecer um dia. Sim, as orientações são sempre as mesmas. Cuidado pense sempre na sua vida e na vida de terceiros. Vamos usar o cinto de segurança, vamos seguir realmente as leis de trânsito. As leis de trânsito são realmente para ser seguidas. Nós seguimos seguindo essas leis, sim, nós vamos ter mais amor à nossa vida e à vida de terceiros. E na manhã desta terça-feira, três pessoas ficaram feridas em uma batida entre duas carretas na BR-365. As vítimas são um homem de 45 anos, uma mulher de 49 e um menino de 11 anos. Todos estão estáveis, apenas a mulher teve fratura no punho. Eles foram levados para o hospital de Pirapora. O condutor do outro veículo não se feriu. E um bebê de seis meses de idade foi transportado por um helicóptero no município de Manga para Montes Claros na manhã desta terça-feira. O menino teve uma parada cardiorrespiratória e estava com insuficiência respiratória. Ao pousar na cidade, a criança teve mais uma parada cardiorrespiratória. A criança foi encaminhada para o hospital universitário e segue em atendimento. E veja no próximo bloco: o reconhecimento da união estável pode ser realizado pós-morte. É já já, não saia daí.